On the day I decided to walk the path of the Zodiac, a lone prophecy was made. You will bring ruin to all of your accomplishments with your own hands. The truth remained veiled as countless years passed by. Which is why I had believed I was already liberated from the fate I was burdened with. Is it serpents calling upon the dead? I must make haste.
Fala, galera, firmeza? Tudo bom com vocês? Desculpa aí um pouquinho, galerinha, a falha no áudio aí. E às vezes eu tô mexendo aqui no OBS, ele não sei por que ele não tá captando o som do jogo. Mas enfim, estamos aqui para 15 minutinhos aqui de uma jogatina para vocês verem um pouquinho de como que tá o nosso Undecember no PC, tá? Não sei como esse cara vai ficar aí no mundo mobile, mas aqui no PC ele já tá em português. Não duvido que no mobile não chegue também. Tá? Então vamos lá, nós vamos criar aqui o nosso personagemzinho e aí a gente vai soltar aí mais uns 10 minutinhos de gameplay e é óbvio que a gente vai fazer uma livezinha disso aí na Twitch para vocês provavelmente hoje à noite a partir aí das 20h30. Show de bola? Então vou silenciar aqui a minha voz e vou continuar brincando com o joguinho aqui para vocês curtirem aí. Desculpa às vezes a picotada no áudio aí, é porque eu tô com realmente não sei por que o OBS não tá pegando o som do game. Mas vamos lá, galerinha. Blasted dimps! What could they possibly gain from raiding a sandwalker? They even prepared a ballista. Oh, this is bad. Incoming! Take cover! My dear guest, I'm sorry, but it looks like this is the end of our sandwalker joyride. Everyone must survive on their own from this point on. You're looking for your friend. Sorry, but as you can see, I'm a bit occupied. Yeah, I'm sure you'll find him on deck somewhere. But you'll have to find him yourself, since I can't help you right now. Hey! Gwen! Let our guest here pass through. I thought I was done for. Thank you. Hmm? You're looking for your friend. But the deck is even more dangerous than here. Hmm.
You can use runes? What? I hope you find your friend. Leah, clear the path for our hunt. Literally no end to these dips. But this route it's taken. Hey, can you take care of these dips? We're all going down at this rate. Your friend? I'm guessing you're talking about that man. I saw him head towards the bow a while ago. Good luck. With all these dims? I was just trying to catch some fresh air. But I've been observing the situation develop while hiding here. We can't just keep fending off the dims that are crossing over. To end this, we looks like we have no other choice but to use this ballista. Rune Hunter, you made it. Please inform Guard Captain. Thank you.
This path leads to Milo Front, the forward base of Aphros. What brings you here? What? You took down Soak. Los Dimps are now going to swarm in for revenge. E é isso aí, galerinha. Olha só, vou parar por aqui, cara, pra não ficar um vídeo muito grande. E aí agora a gente vai dar uma mexida aqui na máquina. Vocês estão vendo que tá dando algumas... Às vezes tá dando alguns delay. Tem que acertar algumas coisas aqui no OBS, mas pelo menos o objetivo foi feito aí. Trago pra vocês o jogo em primeira mão em português. Provavelmente pra vocês aí do mobile vai sair em português. Mas aqui no PC a galera já tá jogando ele tranquilamente em português. Lembrando que isso é uma versão demo, beleza? E vai estar disponível até dia 10. No dia 12 é o nosso lançamento. Aí é bom que dia 12 é feriado no Brasil. E aí a gente vai poder se maravilhar com esse carinha. Lembrando que hoje à noite eu vou tentar fazer uma live na Twitch. Gostaria muito de contar com a presença de vocês aí. Show, galera. Eu fui. Fique com Deus. Até o próximo vídeo.